Galerinha, seja bem-vindo ao canal que a gente tá fazendo aí, um carro de Fórmula 1. E hoje é o último vídeo da parte do assoalho, galerinha. Hoje, graças a Deus, vai ser o último vídeo que nós vamos fazer aqui da parte do assoalho. Aqui a oficina minha tá cheia, galerinha, graças a Deus também, tá ó. Pintei esse de fundo nesses dois portão aqui hoje aqui. E agora nós estamos mexendo já, já pus a chapa aqui, ó, galerinha, ó. Essa chapa aqui pra gente pular um pouco a etapa, que vocês já viu, né? Muitas pessoas já viu aí eu colocando a outra do outro lado, então já coloquei essa aqui, ó. Deu bastante dentinho, tá vendo? Que eu tive que recortar, ó, várias, né? Várias vezes você põe, tira a chapa daqui de dentro testando, mas já rebitei aqui, ó, tá vendo? Acabou meu rebite, galerinha. Hoje é sábado, tô gravando sábado, já é tarde, já não tem onde eu comprar mais, mas faltou um pouco aqui ainda. Faltou um pouquinho aqui e aqui atrás faltou um pouquinho também. Eu tô sem a furadeira da bateria em mim. Tem um lugarzinho que é só ela que vai entrar ali. Então, galerinha, eu vou parar nessa chapa ali hoje. Vou continuar segunda-feira o vídeo, mas vocês já vão ver inteiro o vídeo aí hoje. Só que eu vou dividir hoje e segunda para me terminar isso aí, galerinha. E agora eu vou cortar, galerinha. As chapas, eu tenho pouca chapa aí, eu vou ter que correr atrás dessa chapa. Vocês vão ver o vídeo, né, segunda-feira, que você deve estar assistindo hoje, se deu tempo de eu gravar isso aqui, né, galera. Então, eu vou ali dar uma fuçada ali na meus retalhos de chapa ali. Vamos ver o que eu consigo ali pra gente já colocar ali. Quem gostar do vídeo, se inscreve no canal aqui, ó, botãozinho vermelho, se inscrever no canal, ativa o sininho, tá? Vocês ativando o sininho, toda vez que eu postar vídeo desse carro aí, vocês vão receber, galerinha. Vocês vão ser notificados aí que eu postei vídeo, vocês vão receber o vídeo aí, vocês vão assistir, né, galerinha? Deixa o seu like, galerinha, pra ajudar o nosso canal aí. Deixa o seu like, ajuda muito, você deixando o like aí. E bora lá, vamos fazer esse resto de assoalho aí pra gente poder virar esse carro aí. Vamos ver se nós consegue virar nesse vídeo ainda. Se não conseguir, fica no outro vídeo, né, galerinha? Vocês viram aí, né, dando tombo nele aí, né, galerinha? No comecinho do vídeo, vocês viram dando tombo nele. E eu, meu primo, meu amigo que tava aqui, peguei de jeito que já ajudou a dar o tombo nele aí. E tá aí, galerinha. Vamos lá, vamos chorar o rei. Aí, galerinha, fiz aí, vocês viram batendo isso aí rapidinho. Até lembrei do dia que nós fez esse banco aqui, galerinha. Aí, tá vendo, galerinha, esse banco aí, ó, que tá meio escuro, não dá pra ver direito. Esse banco concha que eu fiz aí, ó, de chapa, tá vendo? Fiz tudo de chapa desses lambril, ó, igual desse portão aqui, ó. Eu fui batendo, virei ela aí e fiz isso aí, galerinha. Tem, vou deixar a playlist aqui em cima aqui, galerinha, ó. Olha a playlist aí pra vocês verem depois. Não, na verdade eu vou deixar o vídeo, né, de eu fazendo esse banco concha aí. Eu bati aqui, galerinha, ó, eu bati aqui, tá vendo, ó, desamassei, e vai dar, ó, um lugar que não vai aparecer, né, soalho mesmo, tá, a chapa tá desperdiçada aí, a gente aqui tem que aproveitar, né, galerinha. Uma coisa que podia jogar fora aí, ia pro ferro velho, né, galerinha, tô aproveitando lá,
Vai dar certinho. Agora eu arrumar um pedaço para pular em cima, já era. Eu vou dar um ponteado ali, galera. Só pra gente ir emendando. Depois a gente continua fazendo a parte de cima. Eu só pontear para ficar emendadinho lá. Então, galerinha, já tá pronta essa parte aí. Agora vamos esperar a segunda-feira chegar. Vocês vão ver já aí. Nós vamos pintar essa parte aí, galerinha. Não sei se vai dar tempo de virar o carro para baixo, mas nós vamos pintar isso aí, tá ok, galerinha? Então, bora lá. Vamos segunda-feira aí. Já vamos pôr o rebite aí, galerinha. Eu vou esperar a segunda-feira, né? Para mim é sábado aqui. Já nós continuamos esse vídeo aí. Ó, galerinha, então chegou a segunda-feira, aqui já tá os rebites aqui, ó, pra vocês verem aqui, ó. Eu vou rebitar ali, nós vamos pintar essa parte aqui, ó, essa parte aqui. E aí nós vamos soldar a parte de cima, né, a parte aqui, ó, essa parte aqui. E vamos pintar ela também, entendeu, galerinha? Então continue aí que vocês vão ver isso tudo aí que eu falei pra vocês agora aí, ok? Pra gente finalizar esse carro aí, essa parte de assoalho aí, né, a galera aí... tá esperando eu pintar o carro, né, por cima, né, pintar de branco e tal. Então a gente vai chorar o rei, galerinha. Então curte o vídeo aí e bora lá.
galerinha. Então, finalmente terminamos a soalha. Olha pra você ver, glória a Deus. Se deu trabalho, galerinha. Só que é o seguinte, é uma coisa que eu tinha que fazer, né? Não podia deixar de fazer isso, porque como é que fica sem soalha? Aí você olha pelos buracos, entrada de ar, né, galera? Isso aí vinha o chão, aí fica feio, né, galera? Aí eu não gostei. Então, né, fez o assoalho, ficou top, aí, galerinha. Agora é só baixar esse carro no chão aí, fazer os acabamentos, né? Pra gente pintar ele de branco logo, galerinha. Pra gente já definir, pintar de branco. Aí eu vou pintar aqui a cor alaranjada, né? Que tem a McLaren do 93 do Senna, né? Mas é a cor, né, do que era do cigarro, né, Marlboro, né? Que aí eles fizeram a cor do carro seguindo aquele desenho, aquelas cores do cigarro, né, galera? Então nós vamos pintar ela de branco, pintar de vermelho, né? Vermelho alaranjado, nos lugarzinhos certinhos, sim. Vou pedir pro meu primo fazer os adesivos pra gente colocar e logo, logo vai sair esse carro, galera. Se Deus quiser. Aí saindo os adesivos, eu já coloco, faço a interna, galerinha. Eu vou almofadar a interna, vou ficar top mesmo, galerinha, pra ficar bonito mesmo, tá? Então esse é o nosso vídeo de hoje, galerinha. Depois eu tombo ele. Ou no próximo vídeo vocês vão ver o nós tombando ele e ver o que nós vamos fazer daqui pra frente, né, galerinha? Então fica com Deus todo mundo, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Siga no Instagram, compartilhe o vídeo e tchau, tchau, fica com Deus. Thank you.